Verdacity que vai virar Patetics? É, o pode trocar. Aqui, velho. Pode trocar o Mendacity pro Ash, porque o Mendacity não, não vai existir mais. Se não me engano, os dois. Continua, Ed. Saque a finança é Hunt. Não me engano. Saque a finança. Saque a finança é pra mim outra coisa. Eu acho que todo mundo aqui tem um Psyche of Dance. Acho que não é nova moeda, é pra você trocar com os NPC específicos lá. Mano, foi só eu que me perdi nessa cidade aqui, onde é em cima, onde é embaixo. É, tava perdido aí também. Não liga não. Uma hora você se acha. E aí, o Weber, tá acompanhando o Barão Vermelho? Não, tá saindo onde? Ah, era aquele torrent lá do... que tinha todos os Raul lá. E tem o posto que tá botando no Mega as legendas. Eles legendaram até o episódio 18. Passa o link lá pra mim. Depois você manda no nome. Ou o nome. Eu caçando briga? O bicho que tá caçando briga ali no seguinte. Ele que me alcança pra ele ver. Pra um bicho me ver, eu paro pra matar. Pra cá de perder ele. Nossa, tá ali em cima da... dos ossos lendários do novo. Tá ali em cima. Olha o Simontinho. Outro que fica de cima. Tem uma galera batendo um mob ali embaixo. Ah, mas Fate, a gente participou dela, velho. A próxima partida de nenhuma Fate. Não deu tempo. Fate? Tô longe da Fate? Tá, tô. Tava porque já acabou já. Forte, 20, 20, né? Fate, você tem 42. Level só já deu a diferença, caramba. Tá 72 já? Não, eu tenho 71. Essa já tá na favela. Falando em bagaço, acho que eu vou precisar de terapia, cara, depois de tanta trap coelho nessa porra.
É isso, cara. Entendeu? Vira um leãozinho pra combater os coisas. Se eu tivesse ganhado uma fantasia, acho que eu virava leãozinho. Se eles forem dar fantasia, eles vão dar na hora que a gente acabar o Healer Fest. Foi assim no Heaven. Se eles forem dar. Aí tu tem que... Aí dá pra ganhar um... Pagar uns R$30 lá, fazer o rename e botar Lagarto Guerreiro. Aí fazia verde. Shire Bioceta. Tem que pegar toda a história da microagressão. Por que, senhor? Inventário cheio. A soco, o mite. Oquina, que se chama Kirema no tocoro.向こうに白い地平が見えるでしょ。あれが光の氾濫に飲まれた土地だそうよ。ただ真っ白な、何一つない無の空間。今なお強い光の力を帯びていて、踏み入ろうとすれば体のエーテルバランスを崩してしまう。生命はあの先じゃ生きていけないんだわ。 Mas é. Saki kata nectari, né? Haruri kuno. Ano tsumikuika ga sundeta kono koubutsu na no yo. Ano ko mo fukume. Ouku no kanja wa 力ある積み食いに襲われながら辛うじて生き延びた人よ。でもその場では助かったというだけで、敵の力は彼らに食い込み、エーテルを光で侵食していた。加えて環境もご覧の通り、普通の人なら体が自然とバランスを整えるけれど、彼らはもう浴びるがままに光を蓄えてしまう。 だからね、遅かれ早かれ、いずれは全員罪食いになるそうよ。テスリンたちもそれは分かってる。だから一線を越えて完全な罪食いになる前に、必ず命を絶たなければならない。 意識があった頃好きだった食べ物に毒を混ぜて、そんな最後何度も見てきたわ。悔しいわよ。今でもずっとね、戦っても戦っても強さなんて足りやしない。 それでも向き合わなきゃ。私散々あなたに置いていくなって言っておいて、自分はあのざまだったじゃない。あのタイミングで呼んでくれた水晶校には散々物申してやったけど、
誰のせいにしたところで、あなたを戦場に置いてきたって後悔は消えやしなかった。だから決めたの。その分こっちでできることがあるなら、苦しい道だって走り抜けてみせるって。それが今の私の決意で支えだわ。そろそろ戻りましょうか。長く待たせたら手すりも辛くなるだろうから。Deve estar acostumado com o Eureka. O Eureka corre pra caramba. Dá mó carreirão, parece que os Dark Souls. Através do mapa correndo aí, cara. Falei que tinha que fazer a missão da escola pra poder voltar pra lá, moço. Mudou? História? Ou não é isso que tá falando?